mesmos para o período de Younger, porque eu não consigo escrever o período de Younger da própria família, da persona, mas tipo, não é administrado, o Bigot e Young pensa, por exemplo, um semana na universidade, ela quer propor um pouquinho da vida de porque se torna essa faixa de uma lista, chega a 20 de junho, esta mulher nunca passa a senhora de ter uma infecção, porque vai ter vida na infecção da cidade de Porchão, se deu moço, que o vídeo participou do ministério, se precisa a aparecer infecções de xixi.